Ontem, hoje e amanhã é sempre em ótima companhia com gente que faz e acontece. Estou com o Renato, hoje aqui, ele que é responsável pelo marketing. Não é a primeira vez, nem a última, nessa trajetória bonita do BH Shop, que está completando 40 anos. Parece que foi ontem, eu sou testemunha dessa história. Nós temos aqui hoje uma série de atividades e que eu queria que você, o telespectador está vendo depois, só para dar uma água na boca. Pois é, Paulinho, nós estamos comemorando hoje 40 anos, né, do BH Shopping. É o primeiro shopping da Multiplan, né? A Multiplan nasceu aqui em Belo Horizonte, aqui no Belvedere. E hoje a gente está com o Parademol, que é uma grande festa para o nosso cliente, homenageando aí o shopping. E preparamos aqui uma exposição super bacana, contando um pouco da história do shopping, relembrando os acontecimentos, né, desses últimos 40 anos. Né? Ou seja, muita coisa passou aqui dentro. Né? A gente tem, e eu garanto que qualquer Belo Horizontino tem uma memória afetiva aqui dentro do BH Shopping, né? Ou conheceu a esposa ou o marido, deu o primeiro beijo, foi a primeira vez no cinema, comeu o primeiro hambúrguer. A gente está cheio de histórias aqui no BH e a gente quis presentear os nossos clientes que trazem tanto carinho para a gente com essa exposição aqui no piso Mariana e lá no piso Nova Lima. Então quem veio aqui, não sei se você estava aqui no Golfinho de Miami, se você veio na Boneca Eva. Macaco de auditório aqui. Não é? Hoje é um dia de festa. Uhum. Né? Hoje nós estamos com vários DJs espalhados pelo mall durante o dia todo. Tem malabarista, tem pipoqueiro, tem algodão doce. E fizemos uma série de bate-papos e shows aqui. A gente começou agora 15 horas com o Jimmy McNames, que é o Jimmy Ogro, e o Alejandro Blanco. Logo em seguida teremos Zeca Camargo. Depois Leila Ferreira convida Nath Vasconcelos, Carol Hashi e Sidoca Nogueira. E a gente termina com um show espetacular de Fernanda Abreu. Às em grande 20h30. Estilo. Em grande estilo, grande, não é? Estilo. Porque 40 anos a gente só comemora uma vez. Parabéns, tá bom? Aí. Imagina. Obrigado a você. É minha, a sua, de quem vier? É de todo mundo, tá, né? Tá ligado. Obrigadão. Obrigadão, obrigado. Bem, com o Félix, o nosso superintendente, nosso anfitrião, não só hoje, mas todos os dias aqui, com gente que faz e acontece, sobretudo hoje aqui no shopping. Bem, independente ali do Renato, que deu um panorama inicial da programação de hoje, a gente está vendo que tem uma outra programação que passa pelo visual, pelo virtual, pela revitalização num todo. Sem dúvida, estamos aqui hoje comemorando os 40 anos do BH Shop, né, com muita alegria. Esse shopping está no coração de todos os mineiros, né? Acho que todo mundo tem uma história com o BH Shop, você mesmo havia me contando, né? Participou muito da história aqui do shopping. Acho que cada Belo Horizontino, todos da região, participaram de alguma forma, né? E nesses 40 anos nós estamos fazendo um trabalho grande de revitalização do empreendimento. Um empreendimento que já teve a sua quinta expansão inaugurada em 2010, né? E naquele momento já houve uma revitalização de todo o empreendimento, de fachada, de piso e tudo. E 10 anos depois a Multiplan investe novamente, né, buscando trazer um momento diferente no shopping center. Hoje existe uma visão de shopping center, trazer a praça para dentro do shopping. Então, para isso, a gente vem trazendo restaurantes, áreas de gastronomia, academia, trazendo muitos serviços. A gastronomia a gente vem reforçando bastante. Inauguramos recentemente o Pobre Juan, o Madeiro expandiu, veio para o quarto andar. O Jerônimo lá embaixo. O Jerônimo, que é a operação também do Madeiro na parte hambúrguer. O Rooftop também futuramente aí. Sem também. Dúvida, a gente tem um Jardim Suspenso que está em obra. Né? Uhum. Até o final do ano a gente pretende entregar Jardim Suspenso com dois restaurantes. Um deles nós já podemos dizer que é a Baker, com um projeto fantástico. Um parque infantil com todo brinquedos importados, um piso emborrachado. Teremos também uma novidade muito grande em Belo Horizonte, que é o Parcão, que é um parque para cães. Além disso, todo esse jardim, nós teremos outro restaurante, que é um de frutos do mar. Né? Em momento oportuno, a gente vai estar divulgando essa nova operação. E fora isso, a revitalização geral do shopping. Fachada, parte de iluminação de fachada, um paisagismo externo fantástico, maravilhoso. Enfim, um shopping novo para todos nós. Para todos os belo-horizontinos, prazer. Obrigado, querido. Eu que agradeço. Z
Zeca, de bordo aqui, o que você hoje, nesses 40 anos do shopping, o que você vem trazer aqui, agregando conteúdo? Primeiro, vim celebrar essa festa, porque eu brinquei quando eu vim aqui de criança ainda, eu lembro quando esse lugar abriu aqui. Tem um kart aqui andando aí. Mas eu acho que tem que trazer um pouco das viagens, dessa experiência justamente que eu tenho pelo mundo, das coisas que a gente gosta de comprar, de adquirir, dessa experiência maravilhosa que vive em outras culturas. E eu, sabe que eu gostei que... Tá todo mundo muito interessado. Acho que você fala de viagem, todo mundo fica doido. Assim, você convidou todo mundo para ir para Istambul ali? Vai caber todo mundo aí dentro. Vamos fazer uma doideira, vamos fazer um concurso, uma coisa assim. Eu levo. Eu, os lugares que eu gosto de conhecer no mundo, eu gosto de levar meus amigos. Para fechar, porque tem muita gente querendo conversar com você. Ó, de todas essas viagens, de todos esses carimbos aí no seu passaporte, o que você sintetiza de conteúdo para a sua própria existência? Que a gente viaja para conhecer. Para agregar conteúdo. Para as pessoas. É legal, quando você fala, vou para ver um monumento, não. Vai para ver gente, porque são as pessoas que fazem aquele lugar um lugar especial. Aprende muito nos livros e nos guias, mas são as pessoas que vão te levar essa sabedoria. Aprendendo com você.